Taxi? Você engordou, hein? E o senhor não está mais lá? Janete! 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 Veja! Charles! Charles Mills! Quando você chegou, você deu merchan, você teve paz, você... Ah, mas fale meu idioma. Ela ama você em francês. Sentimos saudades suas em qualquer língua. Ele não parece bem. Quer dizer que quer alimentá-lo. Você esteve fora muito tempo. 2 anos, né? Obrigado, Maurice. Você se lembrou, hein? Bourbon puro. Água ao lado. Você e o Sr. Campbell. Os únicos que não falavam francês e que punham essas coisas no estômago. Será que voltou à atividade? Não, não. Eu vim para ver a minha filha. A pequena bailarina. Ela não foi com você? Eu não quero mais, obrigado. O mundo está mudando. É. Já não é mais tão louco como antes da guerra, hein? Lembra-se? Uhum. Nós nos divertimos muito juntos, hein, Charles? Talvez até demais, Maurice. Merece um bourbon bem grande, bem gelado e com água. Nem bourbon, nem gin, nem conhaque. Nada. E como vai comemorar? Para mim, eu tenho meu pernô. Para você e para mim. Aquela pequena ali, como você disse, está devorando você com os olhos. Aquela? Não está nem sorrindo para mim. Ah, olhar sem sorriso é muito mais perigoso. Uhum. Com sua licença. Charles! Claude! Oh, eu sabia que você conseguiria. Charles, eu pensei que você... Ora, você não sabe que os maus sujeitos jamais morrem na guerra?
Oh, desculpe, mas eu vi o meu amigo aqui. Este é meu caro e louco amigo Charles Wills. Senhorita Ellsworth. Senhorita Ellsworth. Marion, por favor. É americana? Uhum. Ficou aqui durante a guerra? Nós não partimos. Papai e eu ficamos na França não ocupada, em Lyon. Como conheceu Claude? Ele era observador do nosso grupo. Eu não o via desde o dia D. Ah. Eu me separei de você em Saint-Lô. Voltou para o FFI? Com o general de Gaulle. Então, esse encontro foi uma coincidência. Se ele não tivesse me visto pelo espelho, eu pensaria que era uma estranha que estava me vigiando. Mas, não, eu não vi você. Eu estou interrompendo alguma coisa? Marion e eu somos... Você deve ter influência por aqui, está com um drink? É o poder da imprensa. Bem, vejamos o que a minha influência e muito dinheiro pode fazer. Maurice? Eu tenho uma ideia melhor. Vamos à comemoração de meu pai. Onde ele arranjou uísque bastante para uma festa? Você não conhece meu pai? Aos pais? Aos homens. Aos franceses? Nós continuaremos celebrando. É uma pena que o senhor não possa ficar mais um pouco. Mas volte assim que estiver livre de seus afazeres. Bonsoir. Olá, papai. Meu rapaz, você está com cara de quem está com sede. Dá para se notar? Talvez melhore se tomar um drink. Oh, André. E esse rapaz aqui, quem é? É Charles Wills. Ele é repórter de Stars and Stripes. Este é meu pai. Um repórter, né? Nós precisamos de um garçom, não de um repórter. Eu convidei porque parece que aqui é o único lugar da cidade onde podemos tomar um drink. Ah, pois é. E toda esta gente chegou precisamente à mesma conclusão. O que Ellen está fazendo aqui? Olá! O que está fazendo aqui? Bem, a verdade é que... Sua irmã me fez ficar muito orgulhoso. Não pudemos lhe dar a boa nova antes, mas ela foi expulsa da universidade. O quê? Se vamos ter uma cena, peçam a esse rapaz que se retire ou nos apresentem. Marion, por favor. Ellen. Ora, vamos, escute, deixe em paz. Afinal, eu fui expulso de Harvard, não fui? Por que uma jovem não deve seguir o exemplo do seu pai? Com licença, um momento. Falarei com você mais tarde. Tenho a impressão que falará comigo também. Nome, por favor. Charlie qualquer coisa. Ele diz que é garçom. Esse jeito de cabeleireiro. Oh, sim. Charlie o quê? Wills, eu gostaria muito de ser um garçom civil. Eu posso lhe oferecer um pouco de champanhe? Oh, merci. Será que poderíamos conhecer sua mãe? Bien, sim. Esse é um velho amigo da família. Com licença, voltarei assim que encontrá-la. Tive que dizer-lhe que somos velhos amigos. Bem, de certa forma, somos. Nós nos beijamos faz uma hora. É mesmo? Deixe-me ver. Você estava no Ritz Bar. Uh-uh. Etoile? Place Vendôme? Não. Já sei. Perto do café Dingo. Você se lembra? Não. Foi o lugar em que vi mais uniformes hoje. Você é rico? Não. E isso me elimina? Não, mas nos desanima um pouco. Também não somos ricos, nós vivemos como se fôssemos. Papai diz que é a mesma coisa, apenas muito mais barato. Acho que gosto dele. Ótimo. Porque ele vai tentar lhe pedir dinheiro emprestado e eu não quero que ele fique desapontado. Gosto do seu modo de beijar. É mesmo? Oh. Querida, receio ter subestimado a capacidade alcoólica dos nossos convidados. Eu volto daqui a alguns minutos. Leve o garçom para lhe ajudar. Diga, Wills. Wills, você é um dos abastados Wills de Maryland? Não. Oh. Por aqui, tenente. Obrigado. Obrigado, senhor. De onde você é? Milwaukee. Quer me ajudar a mover isso? Oh, sim. Claro.
É famosa pela boa cerveja, mulheres de lindas pernas e praticamente nenhum milionário. E você? Nova York até os 12 anos. Depois papai nos trouxe para Paris. E quando os alemães chegaram, eu fui para uma escola na Suíça. Aqui é onde o ouro é guardado. Não. Papai pôs isso aqui para que os alemães não bebessem. É um homem muito engenhoso. E muito divertido. É? É o seu 11º mandamento, divertir-se. Especialmente agora. Ele diz que depois de uma guerra, todos devem estar alegres e divertir-se. Seu pai não está um pouco velho para essa guerra? Oh, ele não entrou nesta. Ele esteve na de 1918 e desde então vem comemorando. Agora que a guerra na Europa terminou, o que é que você vai fazer? Tentar ficar fora da guerra do Pacífico. Isso é muito sensato. Isso aqui deve dar para acalmar o tigre. Charles, eu estava imaginando o que teria lhe acontecido. Nada, ainda. Todos estão esperando para conhecer você. Bem, eu tenho que ir até o jornal para escrever uma história. Não pode ficar mais alguns minutos? Desculpe, mas não posso. Tenente, não leve a festa com você. Oh. Essa é uma boa piada. Acha que em breve ficará rico? Poderia voltar mais tarde. Está bem, eu tentarei. Ah, ou melhor, eu vou ao seu encontro. Telefone-me dizendo onde. Está certo. Alô? Quem está falando? Quem? Oh, Ellen. Aqui é Charles Wills. Não, Charles, o garçom. O garçom do exército? Isso mesmo. Dê um recado a Marion, por favor. Diga a ela que as luzes de Paris serão acesas esta noite pela primeira vez depois da guerra. Para ela vir ao meu encontro. No Arco do Triunfo, junto ao túmulo do soldado desconhecido. Obrigado. Le général de Gaulle va dans cette foule de livrée parler au nom de tous à celui qui dort, jamais inconnu, jamais présent sous la voûte de victoire. Le général de Gaulle rapporte simplement aux morts de cette guerre, cette victoire déjà gagnée en 1918. Olá! Oh, olá! Eu pensei que... Desapontado? Não, mas é que... É, Claude e Marion são... Você sabe... Faça isso outra vez.
Pensei que estivesse dormindo. Só os meus olhos. E o meu braço. São fracos. Seu braço e meus olhos. Uhum. Não nos merecem. Uhum. Seus olhos são lindos. Seu braço é macio. Vou levá-la para casa. Você leu Thomas Wolfe? Não pode ir para casa de novo. Já é tarde. Está bem. Promete-me uma coisa. Promete. Uhum. Jamais deixe a comemoração terminar. Mas haverá uma outra comemoração quando o resto da guerra terminar. Mas já terminou. Para nós terminou. Estou farta de ouvir falar em morte. Quero apreciar as coisas e me divertir. Viver como se cada dia fosse o último. Isso não seria ótimo? Uma existência feita de últimos dias. Só que nunca haveria um último dia. Você está sério demais. Dê aquele sorriso. Assim está melhor. Não me importa que você não seja rico. Chocolate. Olá. Olá. Oh, que maravilha. Não precisava fazer isto, rapaz. Oh, sim, mas ele fez. Ele está querendo mexer comigo. Veja. O que é? Animal ou vegetal? Ovo em pó. Chocolate. Você não ficará sem recompensa, meu rapaz. Pensando bem, a sua generosidade será compensada hoje mesmo. Olhe. Bom dia. Bom dia. Veja, ovos, carne. Quanto aos ovos em pó, não importa, cozinharemos isso em Xereza, assim ficará com gosto de... Ellen, por favor, eu quero dizer alguma coisa em agradecimento. Charles, meu rapaz, uma oportunidade de ouro espera. Agora, a questão é, poderemos fazer jus a ela? E o que é, senhor? Beneditini no quarto páreo hoje. Ele vai pagar 10 por 1. Na milha e meia, ele não pode perder. Por que não? Oh, é um segredo de Estado. Papai quer dizer que tem uma barbada, certo? Outra barbada? Olha, nós temos menos de 2 horas para ficarmos ricos. Eu acho que posso ir também. Darei um telefonema. Excelente. Bem, se nós pudéssemos reunir nossos recursos... qual é seu capital, rapaz? Quase 40 dólares. Oh. Vejamos, quer dizer que se reunirmos nossos recursos, teremos 40 dólares. Que pena. Talvez eu arranje mais algum. Não faça isso, Charles. Vai ficar tão liso quanto ele. Oportunidade, minha querida, relaciona-se com o futuro e não com o passado. Olhe, se você quer garantias, eu tenho concessões petrolíferas no Texas que valem uma... Bem, você conhece o Texas. Oh, papai. As concessões são piada de família. Muitas concessões, mas nem uma gota de óleo. Charlie. O que é? Sinto-me com sorte hoje. Eu verei o que posso arranjar. Eu tenho a máxima confiança na coragem e na ingenuidade do exército dos Estados Unidos. Ao cavalo, meu rapaz, ao cavalo. O destino odeia os lerdos.
jornal diz que Benedict... Não fique nervoso. O papai é muito competente. Ora, o que poderia me deixar nervoso? Se perdermos, só perderei metade do salário de um ano. O dinheiro é de 4 capitães que abriram caminho em Bastogne com as próprias mãos. Não podemos perder. Bem, apostou tudo? Tudinho. E a 20 por 1. Por que a cotação não baixou? Os trouxas pensam que Benedettini perderá. O que se pode esperar de prognósticos, meu rapaz? Ah, vamos por aqui, vamos. Qual é o Benedettini? O número 4. Ficará atrás na primeira meia milha. Parece emagrecendo. Enxuto, meu rapaz, enxuto, em perfeita forma. Quem lhe deu esse palpite? Onde está Benedettini? Está correndo muito bem. Mas onde ele está? Em sexto. É a posição ideal. Benedettini já... Sétimo. Ele está cozinhando os outros. Helen. Creio que comprarei um vestido novo com a minha parte da aposta. Ganhou? Benedettini ganhou? Claro que ganhou. Por que isso o surpreende? Ora, é mais um alívio do que uma surpresa. Olhe, a 20 por 1 caberá a você... Talvez haja outra corrida manjada hoje. Será que... Manjada? Senhor... Corrida combinada, rapaz? Essa corrida não foi combinada? Você lê novelas policiais demais, rapaz. Então não era uma barbada, era? Bem... E tudo não passou de um simples palpite? Intuição e experiência, meu rapaz. Mas poderíamos ter ficado arruinados. Não é um modo maravilhoso de ganhar a vida? Fala a rádio das forças americanas em Paris. Uma nuvem negra de destruição e caos paira sobre Hiroshima. Os acontecimentos se sucedem agora rapidamente. O presidente... É, Maurício, deixa aí. Uma notícia. Uma coisa de cada Será vez. Preciso mais uma bomba para acabar com esta guerra. Aposto como estará terminada numa semana. Quer apostar 60 dólares? Fechado. Não faça isso. Barney acaba de vir do escritório. O Japão acaba de propor rendição. Se deixarmos o seu imperador no trono. Quando iremos para cá? Charlie, qual é a notícia sobre desligamentos? Bem, se saírem correndo agora, já estarão atrás de 10 mil outros. Eu tenho que voltar ao escritório. Por quê? Eu tentei telefonar a você. Nunca telefone se puder vir pessoalmente. E jamais parta se puder ficar. Talvez possamos nos encontrar para jantar. Veremos. Terminou o mês. A guerra. Porque eu quero comprar camisas, meias e pijamas de seda. Para você. Ah, oh, querido. Taxi! O que você fez com o meu guarda-chuva? Eu estava com ele quando vim para cá, mas eu parei e devo tê-lo perdido. Nós temos uma edição especial para rodar. É melhor você se apressar. Vou colocá-la no táxi primeiro. Táxi! Pare de tomar conta de mim. Você vai esperar por mim? Eu acho que vou para casa mais cedo e darei um choque em papai. Mas com esta chuva... Eu talvez não sirva para cozinhar e costurar, mas sei conseguir um táxi. Foi a primeira coisa que aprendi na escola superior. Vamos andando. Você mora no meu coração. Não cometa engano. Estou interessada nele.
Marion. Eu telefonei e disseram que poderia haver visitas. Ela recebeu as minhas flores? Todos os dias. E os meus bilhetes? Todos. Eu posso entrar agora? Charles. O que é? Como está? A enfermeira responde às perguntas de praxe. A paciente melhora, mas é preciso não fatigá-la. Eu ia convidá-la para dançar, mas eu já vi que não dá. Eu esperava uma enfermeira mais jovem e mais atraente. É a quarta em duas semanas. Papai as belisca. Ora, por favor, acabe com esse ar de culpa. Eu perdi o seu guarda-chuva e fiz você se resfriar. Não seja tolo. Foi a chuva, eu me molhei e fiquei resfriada. Não foi sua culpa. Eu estava imaginando você sem uniforme. Fica bem melhor. A culpa foi minha. Ora, eu me resfriaria de qualquer forma. Eu me resfrio até com a mudança de tempo. Obrigada pelas lindas flores. Oh. O que foi? Eu não sei. Você parece tão pálida e tão indefesa. Lembre-se que a enfermeira está bem aí na porta. Não quer que eu vá chamá-la, não? Uma coisa eu aprendi nestas semanas. Eu amo você. Eu amei você desde o primeiro dia. Foi mesmo? Claro que foi. Devíamos ter confessado um ao outro. Pense no tempo que desperdiçamos. Pela primeira vez na minha vida, eu queria ter muito dinheiro. Ou... dinheiro. Papai diz que não é o que se tem, e sim o que se deve. Eu nem devo bastante. E quais são as suas perspectivas, jovem? Perspectivas? Meu emprego no News é 65 por semana. Por favor. Eu só devo ter lindos pensamentos. A Dupont ou General Motors não precisa de um presidente ou algo semelhante? O escritório de Paris do Europa News Service precisa de um novo repórter. Paris? Não paga o mesmo que o emprego de Nova York. Mas não é preciso dinheiro para gozar a vida em Paris. Sim. Sim. Mas eu estou escrevendo um livro. Devo voltar aos Estados Unidos. Por que não pode escrever seu livro aqui? Oh, Charlie, querido. Por favor, case-se comigo e fiquemos aqui. Oh, isso parece maravilhoso. Mas não é um pouquinho louco? Sim, é louco. Se você tivesse um pouquinho de juízo, sairia por aquela porta e nunca mais falaria comigo. Talvez me mandasse um guarda-chuva e diria que estamos quites. Mas eu não tenho nenhum juízo. Nenhum mesmo. Você não tem juízo. Estou com mais um grau de temperatura. Se eu estivesse com 36,5, isso não teria acontecido. Desculpe-me, mas eu estou gostando de fazer o papel de pai ansioso. É o primeiro casamento de Helen. O único, senhora. Nada de arrogâncias, por favor. Helen me disse que você é uma pessoa muito compenetrada. É, tem os pés no chão, é trabalhador e dedicado. Eu me esforço, senhor. Eu lhe digo francamente que essas não são as qualidades que eu esperava encontrar num genro.
Eu vou mais longe ainda. Não são qualidades para tornar Helen feliz. Bem, senhor, eu vou trabalhar numa agência de notícias em Paris e serei cercado por sujeitos despreocupados e irresponsáveis. Será um bom exemplo para mim. Espero que assim seja. Diga-me, eu lhe pareço um pai fora do comum? Parece, de fato. É uma resposta muito direta. Tente vencer essa tendência. Você sabe, é claro, que eu não posso fazer um casamento rico para vocês. Eu não desejo isso, senhor. Deseja um drink? Sim, eu gostaria, muito obrigado. Isso é muito mal. Meu estoque já está decrescendo. Tem importância. Pronto. Obrigado. Sabe o que vai ganhar como presente de casamento? Helen me disse o que não esperar. Meu caro senhor, estamos chegando à velha piada da família. 4.000 acres de terrenos petrolíferos. Muito obrigado, senhor. Nada. Afinal, não é mal ser barão do petróleo, mesmo sem petróleo. Você deu sua permissão a Helen? Eu tive que dar minha permissão a ela. Que? Claude me pediu para ser a mãe dos filhos dele. Sério? Isto me parece um pouco irregular, não acha? Papai, Claude pediu em casamento. Bem. Então eu acho que devo beijá-la. Devo desejar felicidades à noiva ou dar felicitações ao noivo? Como deve ser? Eu já me esqueci. Vamos, beijem-se logo. Você colocou naquele beijo? Por que você não vem apurar? Helen se casando, Marian se casando, um pai abandonado na idade madura. Que homem poderia querer mais? Faça uma revisão disto, sim? Como se sente? Muito bem. Ótimo, ótimo. Ei, a sua barba ficou muito bem. Charlie, se vai pedir dinheiro emprestado, desista. Não tem um franco. E se tivesse, não lhe emprestaria mesmo, tá? Os preços não vão subir como na América. Nem os salários. Amigos, por favor. Eu estou com mulher e filha no hospital. E preciso de $500 para tirá-las de lá. Por que você não as deixa lá? É o lugar mais saudável da cidade. Você pode fazer piada. Você não é o pai. Eu não sei. As respostas ainda não chegaram. Que tal, Alteza? Nada como um banho quente de banheira depois de um dia de gritaria. Muito bem. Veja essas pernas. Uma perfeita Miss Universo. Perdoe-me, Alteza. Isto aqui não é o Folie Berger. Eu peço que me perdoe. O que se pode esperar de um plebeu, milady? Merci, Monsieur Elver. Eu vou colocar a fralda do bebê agora. Claude! Charles! E então? Eu tenho boas notícias. Isso é ótimo. Onde Charlie. Está ela? Como está Marion? Está bem. Ótimo. Ótimo. Olá, gordinha. Gordinha mesmo. Olhe só para mim. Estourando as roupas. Acontece que eu sou louco por você assim mesmo. Onde está Vicky? Tomando banho. Eu não posso evitar. Você é tão linda. E é claro que eu passei o dia todo olhando para o meu editor. Falou sobre a gratificação? Falei e consegui. Só que não foi uma gratificação, foi um empréstimo. E eu mandei direto para o hospital. Portanto, pode dizer à sua filha que ela pode crescer, está paga. Eu nunca voltarei a ter o mesmo corpo. Vicky será exatamente como você. Eu ficarei rodeado de belas mulheres. Esse elogio e o Martini redimirão você por ter me feito ficar presa 9 meses. Martini caprichado.
Charles. Sim, Claude. Fui indicado para o gabinete do promotor hoje. Mas e a sua atividade particular? Isto é mais importante. Há muitos colaboradores que têm que ser levados à justiça. Claro. Os advogados que os defenderem ficarão ricos. Você conseguirá condenações e ficará pobre. Oh! Senhores e a rainha. Olá, Alteza. Ei, o que houve com o cabelo dela? Ontem tinha algum aí. Boa vontade, é só. Até que não é má para a primeira tentativa. Você deverá ser bonita, um gênio e terrivelmente rica. Ela tem a beleza da minha filha. O gênio ela herdou de mim. É melhor você entrar com a sua contribuição, meu rapaz. Os últimos 9 meses eu devotei a você. Agora vou me divertir. O que, que você me diz, hein? Oi! Ei! Ah, ah. Medroso. Será que você poderia... Obrigado. Espero que esteja tomando nota desses empréstimos. Boa noite. Boa noite. Não quer mesmo vir? Você não vai me odiar por deixá-lo ficar sozinho trabalhando? Se você ficasse segurando a minha mão, dentro de pouco tempo eu começaria a beijá-la. E pouco tempo depois eu... Eu gostaria disso. Você é um perigo. Peça para eu não sair. Eu posso terminar esta coisa esta noite. Por favor, não esta coisa. É uma grande novela americana. Charlie... Você continuará a me adorar quando for famoso? Lamentamos informar que a sua novela Canção da Primavera não se presta a ser publicada por nós nesta ocasião. Estamos devolvendo o manuscrito em envelope separado. Sinceramente, Thomas Watson. Vamos. Diga. É ainda melhor que o primeiro livro. É lindo. Bom demais para ele. Vamos remetê-lo ainda esta noite. Ei, querida Cote, faça o seu sinal de sorte. Esta é a quinta noite de Natal desde que a Segunda Guerra Mundial terminou. Em todo o mundo, os veteranos rezam para que a paz venha com o ano novo. Sr. Wills, lamentamos informar que nossa lista de primavera já está pronta e não podemos incluir o seu livro desta vez. Papai! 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 Em francês não, querida. Em francês não. Eu tive um sonho ruim. Os adultos também têm, querida. Eu vou lhe trazer um copo de leite. Thank you.
um beijo de despedida. Ah, você não é Ben-Hur. Perdeu a corrida. Preciso de consolo. Olá, Charlie. Eu perdi a corrida e sua esposa não quer me consolar. Oi, Charlie. Da próxima vez, ganha a corrida. Boa noite. Boa noite. Veja, Guilherme. Eu não esqueci. Boa noite, pessoal. Boa noite. Olá. Olá. Charlie. Você não é Charlie. Onde está ele? Ainda não disse a ela, não foi? Para que estragar-lhe a alegria? E por que estragar a nossa? Porque eu sou excesso. Gastei todo um ano da minha vida tentando escrever um livro. Por alguma razão inexplicável, eu pensei que alguém poderia querer publicá-lo. Meu rapaz, você não é nada excêntrico, é apenas ingênuo. Olha, eu conheci um editor que tinha por norma jamais ler um manuscrito. Ele cheirava, ou pesava, ou tateava, e provava, mas lê-los nunca. Se o manuscrito tivesse cheiro, peso, aspecto e gosto de rebotalho, então era publicado. Você quer saber qual é o segredo do sucesso? Mediocridade, meu rapaz. Para ser um escritor rico, você tem que se lembrar de três coisas. Riquezas, rufiões e violência. Saturday Evening Post comprou meu seriado. 15 mil dólares. 15 mil dólares. Que beleza. Adeus, escriba. Para sempre. E obrigado. Eu poderia pelo menos dar uma criança para todos. Né? Merci beaucoup. Charlie, dê um pulo até a delegacia, sim? Para quê? Prenderam alguma americana doida. Parece que ela estava interrompendo o tráfego, mergulhando num chafariz esta tarde. Isso não dá reportagem, não é? É, mas você sabe como os americanos de Paris gostam de ler sobre os americanos de Paris. Tá bem, qual é o nome dela? Ellen Wills. Esta é minha garota. Não adianta agir como se não me conhecesse. Eu sou sua esposa, na doença e na saúde. De roupa seca ou molhada. Você sabe como é com os resfriados. É melhor mudar de roupa. Não podemos ir para casa. A Vicky está no Dingo. Outra vez? Não é melhor ela ficar num bistrô respeitável do que sozinha em casa? Isso vai sair nos jornais? Mais uma louca americana mergulhando em mais um lindo chafariz. Isso não é mais notícia. Era isso que você queria, ser notícia? Acho que foi uma coisa idiota. Mas foi divertido. Foi? Foi quase divertido. Faltou pouco para isso. Nunca é o bastante, não é? Não. Nunca chega a ser. Eu não sei porquê. Talvez seja algo com Paris, comigo ou com os tempos. É como se a gente tivesse que se apressar. Como antes. É como se a gente estivesse tentando encontrar algo tremendamente importante, só que... Só que nunca encontra. Ora, vamos, Charles. Você sempre riu dessas coisas. Levava algum tempo, mas você ria. Não é isso. Campbell vendeu um seriado ao Saturday Evening Post por 15 mil dólares. Eu odeio por isso. Oh, querido, você é maravilhosamente humano. Finalmente.
me rompe. Menina Juve. Não, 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 ele vive eterno, mano. O que é que ele está dizendo? Fala tão rápido. Este é Marcel. Muito prazer. Como vai? Ele disse que vai me mostrar ligado. Que boa prima, mademoiselle. Um petit moment, s'il vous plaît. O que é que vai acontecer mais agora? Ora, você me conhece. Sempre despontam algumas risadas. Senhora Wilson, é sempre bom fazer o povo rir. Ah, então eu não ganho nada. Afinal, eu paguei a fiança para sair da cadeia. Voyons, ma chérie. Um petit moment, s'il vous plaît. Oui, je vous en prie. Merci. Restez là, je vous en prie. Em francês, não, Vicky. Papai, eu estava esperando para lhe mostrar. Esta manhã, mamãe traz uma dica. Não, Vicky, não fale dois idiomas, sim? Veja, papai, veja. Espere. Eu ainda não ganhei um beijo. Ei, Charlie. Bonnie, veja algo notável. Ela não é pequena demais para beijar a garrafa? É o assoalho, querida. Nem Pavlovna poderia dançar com um assoalho como este. Você está bem, querida? Sinto muito. Diga algo agradável. Você estava ótima. O chefe quer que eu faça uma entrevista e eu não posso. Tenho um encontro. Vá no meu lugar, sim? O nome da dona é Lorraine Kroll. Quem é Lorraine Kroll? Café Society. Adeus, menina. Você é uma artista. É, grande artista. Só precisa de um final. Oh, mas você tem um grande final. Bem nos meus braços. Senhor Wills. Senhora qual? Eu sou Wills, da Europa News Service. Oh, detesto chegar atrasada. Desculpe. Ah, preciso de um drink. Leon? O de sempre, senhora qual? Por favor. Podemos dispensar a rotina. Paris é maravilhosa. As mulheres americanas adoram os homens franceses. Os preços estão altos demais. E ainda não escolhi meu próximo marido. Poderia ser o garçom. Pelo menos ele tem talento. Já foi entrevistada antes? A última vez, há uma hora. Ele não era muito jovem, nem muito atraente. A entrevista foi muito, muito curta. Pode ficar à vontade. É sua primeira viagem a Paris? Não, não, é o primeiro divórcio aqui, só isso. Por que escolheu Paris? Ah, fiquei cansada de montarias no reino e perdi muito dinheiro em Las Vegas. Segundo a sua ficha, foi casada 4 vezes. 3, anulações não se contam. Leon? Há algo errado? Algo certo. Não é possível comentar os meus casamentos sem um programa. Marido número 1, por amor. Fracasso. Marido número 2, por dinheiro. Fracasso, exceto pelo dinheiro e o nome Carl. Marido número 3, anulação. Esqueceu de me dizer que já tinha uma esposa. Marido número 4, um toureiro. 4 tentativas. Nenhuma deu certo. Teve algum filho? Não. E essa é minha única contribuição com a humanidade. Eu lhe disse que eu era um fracasso. Não devia estar escrevendo isso? A entrevista terminou há muito tempo. Obrigada.
Estou com fome. Que tal jantarmos? Eu não tenho as despesas pagas. Sou apenas um jornalista que luta. Pois pare de lutar. O jantar é por conta dos meus quatro maridos. Vou me vestir e desço em seguida. Mas enquanto... Por favor, Sr. Wells, o meu analista cobra $50 por hora para me ouvir falar. Ei, esse táxi é meu. Charles. Claude, que prazer em vê-lo. Como vai você? Bem. Você está ótimo. Como vai, Miriam? Bem. Eu vou bem também. Oh, desculpe, essa é a minha cunhada, a senhora Martin, o senhor Martin e a senhora Crawl. Muito prazer. Claude trabalha para o promotor. Ah, espero não termos feito nada errado. A senhora Cole acaba de chegar a Paris e eu a estou entrevistando. Como vai, Ellen? Bem, ótima. Você devia ver Vicky. Aliás, nós devíamos nos ver mais vezes. Afinal, família e tudo mais. Eu falarei com Ellen de manhã. Boa noite, senhora Cole. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Charles, eu gostaria muito de tornar a vê-lo. Boa noite. Boa noite. Obrigado. Como é, Helen? Oh. Ora, o que é uma pequena esposa entre todos os seus maridos? Imagino que você ouvirá quando chegar em casa. De Helen? Dela, não. Ela é a mais maravilhosa e mais compreensiva. Importa-se se não continuar com a entrevista. Eu não sei como, de repente, eu fiquei só. Já é muito tarde. Se eu não voltar ao escritório para escrever a história... Posso ir com você? Isto é o escritório. Por quê? Eu não sei. Provavelmente nós nunca mais nos veremos e... Eu gostaria de alongar a noite um pouco. Eu devo ver essa história. O escritório é muito frio e enfumaçado a esta hora da manhã. Você não sabe quantas vezes eu me sinto fria e enfumaçada. Eu serei agradável. Oh, bom dia. O que é que há? Oh, Charlie, como pode... Não me venha com isso. E você? Eu estou saturado de você frequentar esses cafés horríveis, dia e noite. A queridinha de todos, mimada por escritores que não escrevem, adorada por pintores que não pintam. E o que é que você escreve? Entrevistas com mulheres sem classe. Pelo menos eu não mergulho em chafarizes e nem bebo toda a bebida de Paris. Por que não me pergunta por que eu bebo? Por que eu mergulho em chafarizes? Isso mesmo, me culpe, me culpe. Quem quis ficar em Paris? Você não tem o direito de me criticar. Ah, está desconfiada você? Oh, essa é boa. Olhe aqui, escute bem. Bom dia, querido. Ellen. Você sabe que horas são? Ora, o que importa isso? Já são 8 horas da manhã. É a sua vez de levar Vicky à escola. Sabe que eu passei a noite toda fora. Oh, pobrezinho. Oh, está bem, eu levo Vicky à escola. Não se interessa em saber onde eu estive? Oh, você está horrível. Foi um trabalho muito difícil. Eu estive entrevistando uma mulher. Que bom. Elas dão muito melhores notícias que os homens. Ela era rica, bonita e muito atraente. E estava interessada em mim.
Então você nem se importa? O que está tentando dizer, Charlie? Estou tentando dizer que eu amo você. Que tipo de mulher você disse que era? Quantos tipos existem? Ela era mesmo bonita? Eu lhe mentiria, mas Marion também a viu. Sim, ela é muito bonita. Marion? Nós nos encontramos com Claude e Marion. Ela tentará inventar uma história, mas... Até que ponto ela era rica e bonita? Oh, chega. Eu não estou ouvindo nada, e você? Eu volto num minuto. Alô? Marion? O quê? O quê? Repita isso! É mentira! Você sabe que Marion jamais gostou de mim. Charlie, estamos ricos. Estamos ricos. Seu velho malandro, por que não nos contou? Eu não sou velho. Eu não pude contar ontem à noite porque estava comemorando. Passei pela casa de Marion quando vinha para casa esta manhã, tomei café com ela e contei a ele. E qual é a nossa fortuna? Marion disse que estamos podres de ricos. Marion sempre exagera. Dinheiro não apodrece. Oh, especialmente quando é muito. Fale a sua língua, Vicky. Estamos milionários. Loucura. Há uma onda de loucura nesta família, Vicky, por parte da sua mãe. Atingimos o lençol de petróleo. O quê? Petróleo, querido. Aquilo que pôs o Texas no mapa. Refere-se às nossas concessões sem valor. Um generoso presente de casamento meu. Espero que você se lembre e tenha sempre em mente. Qual é a nossa fortuna? Bem, há uma lei estadual que só permite extrair 80 barris por dia. A 2 dólares cada barril. São apenas 160 dólares por dia. 7 dias na semana? Claro, petróleo é uma obra de Deus. São 1.100 dólares por semana. E 27,5% livres de impostos. E se nós vendermos? Exatamente o que pensei, lucro total. E se não, teremos uma renda para o resto da vida? Todo mundo em Milwaukee é cauteloso. Sensato, apenas sensato. Vamos redecorar tudo, do chão ao teto. Eu também usarei um novo corte de cabelo. Usaremos o quarto de Marion como escritório para você. Você acha que poderíamos contar com 15 mil dólares por ano? Bem, nós poderíamos tentar. Nós? E agora? Bem, vamos perfurar outro poço. Marion não disse uma palavra sobre o encontro com você esta noite. Mamãe, o que é petróleo? Oh, Vicky! Hein? Fora com a mortalha. Nada mais de prazos, nada mais de jornalismo. O emprego está morto. Pode jogar. Segue! O que vai fazer agora, Charlie? Agora eu vou terminar a minha terceira novela. E se esta não for publicada... Será publicada. Agora eu não tenho mais preocupações com o salário. Mas o que eu irei usar como desculpa? Ah, se tiver bastante dinheiro, nenhuma desculpa será necessária. Bora, bastante dinheiro e boa sorte. Obrigado. São 5 mil francos. Eu gostaria de fazer mais caridade. Oh, mas faz muito bem. Helen, com sua licença, desculpe. Vamos. 6 mil por outro beijo. Eu valho muito, muito mais, ouviu? Eu nunca esperei vê-lo numa festa de caridade. Nem eu também. Alguma coisa errada? Sim. Vic? Não, Charlie. Olha,
Ele não saiu do quarto o dia todo, ainda está lá. Ele não quer comer e não diz coisa alguma. Apenas fica lá no escuro, sozinho. Charlie. Querido, o que foi? Você já jantou? Quer que eu prepare alguma coisa? Vá embora, Helen. Deixe-me sozinho. Foi alguma coisa que eu fiz? Por favor, Charlie, seja lá o que for. Está bem, está bem. Você é uma boa esposa, devotada e leal. Cumpre com seu dever. Agora, por favor, volte à sua festa e deixe-me em paz. Eu só estou querendo ajudar. Ajudar o quê? A você, a mim, a nós. Eu não sei. Ajudar o quê? Isto? Pode ajudar uma outra rejeição? Alguém pode ajudar isto? Por quê? Porque algum editor rejeitou você outra vez? Sim, outra vez. E outra vez. E outra vez. Você pode ajudar um idiota que passou 5 anos escrevendo 3 livros idiotas? O que pode fazer se eu não sou escritor? Mas você é. Você é formidável. Eles que são os idiotas, não você. Caro senhor Williams, lamentamos informar, mas... Eu não presto, Helen. Vá embora e deixe-me em paz. Charlie... Por favor, eu não posso explicar o meu fracasso só a você. Agora seja boazinha e deixe-me em paz. Mas você não é um fracasso, não para mim. Quando eu tinha 20 anos, pensava em escrever grandes livros. E seria capaz de fazer isso porque eu era diferente. Eu queria perfeição e isso me fazia diferente. Agora já não tenho mais 20 anos e já é tarde demais. Tente outra vez. Não! Eu não tenho o que é preciso. Tudo o que eu tenho que fazer é me acostumar com a ideia. Eu sou rico. E pelo preço de alguns drinks eu posso comprar fama, amigos ou algo semelhante. Por que passar anos escrevendo se em alguma roda de um bar barulhento eu posso me curar ouvindo e falando sobre escrever? Não vencerá, rapaz. $25 como vencerei. Já está apostando 75. Complete 100. Está bem. 100. Trouxa. Vamos, Charlie. Vamos, força. Charlie. Oh, vamos, Charlie. Veja força. Isso, boneca. Vai. Força. Vamos, Charlie. Força. Reaja. Vamos. Isso. Força. Não esmoreça. Vamos. Vamos, Charles, não esmoreça, força. Vamos! Agora, Charles, vamos! Isso, muito bem! Muito bem, Charlie. Vencedor, campeão, e este foi o braço que venceu. Leve-me para cá. Eu estou esperando o carro. Está sendo preparado para a corrida. Corrida? É, de carros de esporte. De Monte Carlo a Paris. Thank you.
Leve-me para casa, por favor. Foi o que eu ouvi você dizer. Alguém telefonou? Não. Está um pouco quieta, não está? É gostoso assim, não é? Por que vi que não veio me dar boa noite? Sua filha está em total estado de crise. Perdeu um dos dentes da frente. Como ela está enfrentando? A vida acabou completamente para ela. Diz que só virá aqui se não tiver que sorrir nem que abrir a boca. Eu conheço uma situação dramática quando estou diante de uma. Não se importa de ficar em casa esta noite, não? Ah, claro que não. Como vai o trabalho? Não é fácil recomeçar. Mas você prometeu. E eu estou tentando. Então vai conseguir. A minha pobre bailarina. Muito obrigado. Sabe, esse até que não foi um mau beijo. Quando é que você vai sorrir outra vez? Pode me dar pelo menos uma ideia? Um dente cresce em poucos meses, sabia? Mas até lá os músculos estarão endurecidos e você não poderá sorrir outra vez. Dizem até que você é a moça mais zangada de Paris. Sabe como eu serei muito em breve? Quer me emprestar uma botoadura? Eu não consigo. Ponho as dentaduras no lugar. Estão mexendo com a minha consciência. Posso dançar para o senhor, vovô? De manhã, meu bem. Ah, mas eu tenho que acordar assim. Ou isso será ótimo, porque eu estarei chegando a essa hora. Boa noite, querida. Bonne nuit, tout le monde. Bonne nuit. Leite? Literatura? O que significa isso? Eu devia estar trabalhando. Ideia sua? É uma ótima ideia e não a estrague. Eu nem pensaria nisso, mas sentiremos sua falta em casa do Wilson. É, pode imaginar perder uma festa só porque hoje é quinta-feira? Não poderíamos ir. Oh, Charlie. Ir à festa me faria bem e amanhã de manhã eu me amarraria na cadeira. Por favor. Porque eu sempre acabo dizendo sim quando quero dizer não. A propósito, vou levar um amigo. Ele é um ás internacional do tênis. Bom? Não se preocupe com ele na festa. Ele é convidado de todo mundo. Pensando bem, é assim que ele ganha a vida. Quer dizer que ele é pago para ser hóspede? Não. Ele rouba as pratarias. Adorável. Minha filha, Charles Wills, o meu genro. Muito prazer. Enchanté. Eu soube que jogou em Roma. Jogo em todos os torneios. E como se saiu? Brilhantemente. Até o segundo turno. Aí, invariavelmente, algum jovem estudante australiano ou americano me vence. Mas ninguém o vence em pular a rede e cumprimentar o vencedor. Eu sou o campeão de saber perder. Desculpe, mas você... Você não é a dama da pintura do Café Dingo? É a minha pintura predileta. Sempre que estou em Paris, eu vou lá para contemplá-la. Pois está de sorte. Está contemplando o original. Venha comigo, Paul. Até mais tarde. Um tanto atraente, não? Quê? Atraente. É, e de um modo um tanto revoltante. Enchanté. Ah,
A raposa castanha pulou por cima dos cães. Todos os homens devem vir ajudar. Oh, meu querido, foi a coisa mais engraçada que já se viu. Todos aqueles gangsters na televisão e só o Fifolver fazendo perguntas e ninguém trabalhando em Nova York. É, mas como é que era? Como nos velhos tempos. Sim, claro. E como você deve saber, Napoleão, na sua investida contra a Rússia, esqueceu de agasalhar os seus soldados. Você vai tomar parte na corrida? Certamente. O que se ganha se vencer? O que se ganha? O título de vencedor? É isso que se ganha. Ei, vejam só. A minha esposa. Ei, olá, esposa. Ah, muito bem, esportista. Agora vá para a dispensa. Volte daqui a alguns minutos, Paul. Ele sente a consciência culpada. Não vai demorar. Oh. Ei, que espécie de esposa é você? Dançando com outro homem? O tipo comum. Desprezado. Oh. O que há entre você e o Sr. Tênis, hein? Agora nós somos Paul e Ellen. Ele é meigo, atencioso. E não acha nada demais eu ser casado e ter uma filha de 7 anos. Talvez ele apenas queira ser mimado. Não é bem isso. Ele fez várias sugestões. Essa não é nenhuma delas. Diga-me, como é que ele se sai? Lorraine! Lorraine Crawl! Então, não se lembra de mim? Creme, tudo que esqueci de você foi o seu nome. Wales, Europa News Service. Charlie! Ai, é tão bom ter meus braços em volta de você de novo. É, está me confundindo com uma outra pessoa. Nós nunca fomos tão longe. Por que não? É, casou-se novamente? É claro. Eu estou em Paris para me livrar dele. Você continua casado? Mas é claro. Com a mesma mulher? Com a mesma maravilhosa mulher. Eu tenho que dizer isso porque ela está aqui em pé ao meu lado. Permita que eu apresente a minha esposa Helen, a senhora Quall. Agora é a senhora Johnson. Oh, mas não por muito tempo. Como vai? Não estou bem certa. É muito mais bonita do que eu esperava. E você é muito mais atraente do que tenho o direito de ser. Será que eu já posso voltar? Pauline, esta é a temporária senhora Johnson. O melhor jogador medíocre de tênis do mundo. Eu tenho visto você no meu hotel. Eu sempre fico no Royal Francês. Oh, tênis alguém? Deixa a gente só. Charlie. Oh. Eu quero ir para casa. Casa? Mas o que foi? Nada, eu gostaria de ir para casa. Isso lhe parece razoável. Uhum. Você vai me levar? Oh, eu levaria, mas eu não posso. Eu prometi mostrar a Lorraine como o carro é veloz. Importa-se que Paul me leve? Paul? Que Paul? Qualquer Paul. Numa festa como essa, deve haver uns 6 ou 7 por aí. Não se pode ter uma discussão séria com ela. Eu posso pôr 60 milhas por hora nessa beleza num segundo. Estou acordada.
Este é um hábito que você deve tentar desenvolver, gatinha. Por que os adultos bebem leite se eles têm 32 dentes? É que nós criamos borboletas no estômago e parece que o leite as acalma. Como é que elas entram no estômago? Ah, elas costumam se esconder na espuma de champanhe. Mas... Este é um fato conhecido de hidrodinâmica. Boa noite, meu bem. Boa noite. Leve o casaco, Vicky. Papai pode vir conosco ao boate? Nós vamos à igreja antes. Já é domingo? O que houve com a sexta e o sábado? Vamos indo, Vicky. Você vem, papai? Encontro com você no boate mais tarde. Igreja na sexta-feira? O que acontece na igreja na sexta-feira? O de sempre. Já que você está de mau humor, será que eu posso esperar um pouco de bondade com essa cabeça? Cabeça. Muito pouca. O que foi que eu fiz? Isso eu estaria muito interessada em saber. Eu também gostaria de dar um passeio naquele negócio. E você? Precisa ficar tão sisuda. Estou esperando para ouvir o fim do passeio da meia-noite de Paul River. Você botou o carro a mais de 103 milhas por hora e depois voltou, certo? Certo. E depois? E depois, nada. Eu deixei Lorraine no hotel e... Ou ela me deixou em casa, eu esqueci como foi. Tem certeza de que só esqueceu isso? Desculpe desapontá-la, mas nada aconteceu ontem à noite. Bem, depois desta haverá outras noites. Ela estará bonita outra vez. E você estará cheio de vinho de novo. E nada acontecerá de novo. E quem levou você para casa ontem à noite? Aquele tenista? Ele não me levou exatamente para casa. Oh! Convidou-me para ir ao hotel tomar um drink. E eu fui. Teve que lutar para sair? Houve uma batalha, sim. Mas não foi com Paul que eu lutei. Foi comigo mesma. E venceu? Escute, eu estou sob as mesmas tensões e pressões que você. Eu também vivo em Paris e também estou enfadada. E todo o tempo eu tinha na minha mente a imagem de você com aquela mulher. E não subestime Paul. Ele é encantador e atraente. E eu sou muito infeliz. Charlie, vamos para casa. Está bem, assim que vi que terminar... Eu me refiro à pátria, América, lar. Não adianta fugir para casa. Charlie, vamos voltar. Antes do desastre. Por favor. Se você me ama, voltemos para casa. Você costumava dizer, vamos viver um pouco. E você estava certo. Há muito tempo para voltarmos para casa. Muito tempo para tudo. E se o nosso tempo acabar? Você está apenas em um mau dia, querida. Amanhã você estará... Estou tendo um mau dia há um ano. Talvez eu tenha crescido. É tarde demais para crescer. Escute aqui, venha correr comigo. Iremos a Monte Carlo. Por que vencer uma corrida é tão importante? Eu não sei. Talvez você possa fazer um estudo sobre corridas. Que tal?
Está bem, está bem. Eu peguei a mania das corridas. É divertido. E citando seu ilustre pai, nada mais importante que o divertimento. Isso me faz parecer idiota. É isso que quer que eu diga? Venha comigo, Ellen. Não, Charlie. Então, talvez eu leve outra pessoa. Isso seria razoável. Você encontrará uma razão para tornar isso razoável. Tome conta de Vicky, sim? Onde você vai? Fazer uma coisa importante. Comprar um chapéu novo. Podemos parar um pouco agora? Por favor. A senhora Wills. Ela está aqui? Isto vai ser bom. Ora, ora, o as do volante. Quais são as novas das corridas? Telefonei para casa e você não estava. É claro. Estou aqui. Isso não tem a mínima graça. Você não está em casa uma semana. Eu também achei que isso não tinha graça. Agora eu acho muito engraçado. Você se lembra de Paul, não? Não? Isso também é muito engraçado. Porque eu me lembro de Lorraine. Vocês aceitariam jantar conosco? Ora, cale-se. Ah, eu adoraria jantar. Quando é que ele vai beber champanhe no seu chinelo? Já fizemos isso. O que você acha dele? Não acha que ele me faz parecer anos mais bêbada? Eu espero que não se importe. É um jantar inofensivo. Ora, vamos, Paul. Você pode fazer melhor que isso. Diga a eles para se afastarem. Para nos deixarem em paz. Eu não, querida. Ele é sua responsabilidade. Por favor, somos todos civilizados, não? Não. Eis o meu rapaz.
Se tocar em mim outra vez, eu lhe darei um murro. Eu não faria isso, Charlie. Porque senão eu teria que dar um murro em Lorraine. Qual é a graça? Olha, você, eu, todos nós, tudo muito engraçado. Por favor, Charles. Charles. Sabidinho. O mundo está cheio de sabidos. Oh, Ellen. Casada. E provocante. E rica também. Ah, amor também. É claro que eu amo você. O amor nunca é claro. É? Pelo menos, eu nunca deixarei você solitária. Como é que vamos dizer a ele? Mas dizer o quê? Dizer o quê a ele? Sobre nós. Que você me ama. E que eu não vou voltar para ele. Ora, isso é tolice. É claro que você vai voltar. Se você não voltar para ele, vai estragar tudo para nós. Você pode compreender, não pode? Claro que posso, querido. Eu continuo casada e mantenho você à parte. E quando me sentir solitária... Oh, Deus. Meu bem, a ideia não foi inventada agora. Isto se faz sempre. Metade da sua gente tem arranjos. Era isso que você esperava de mim? Ellen, por favor. O que está havendo com você? De repente, eu fiquei com os pés muito frios. Que eu vá embora? É isso que você quer?
Momento. Desculpe. Eu não pude arranjar um táxi. Eu... Doutor. Onde está a senhora Wills? Ela está muito mal. Fede vite. Ele está lá fora. Ele não pode vê-la. Eu não vou deixar. Mério. Você tirou meu guarda-chuva. Eu sinto muito, querida. Perdoe-me. Oh, por favor, me perdoe. Tome conta de Vicky. Não deixe Vicky cometer os mesmos erros. Oh. Eu sempre amarei você. Por favor, Sr. Wills. Deixe-nos em paz. Terá que sair daqui. Vamos, senhor. Isso não é modo de... Saia daqui. Deixe-o em paz, doutor. É melhor irmos, filho. Vi que está sozinha.
Charlie. O que vai fazer, filho? Você tem que falar com Marion. Senão você vai perder Vicky. Ela vai apresentar hoje ao tribunal o pedido de custódia de Vicky, acusando você de pai incapaz. Ela está certa. Eu magoarei Vicky assim como magoei Helen. O que vai fazer? Quero ir embora. Embora para a minha terra. É uma beleza, hein? Oh, Maurice, desculpe, mas eu já estou atrasado. Americanos. Sempre com pressa. E quando é americano rico, é muito pior. Já não sou mais rico, Maurice. O que houve com petróleo? Não? Não, Maurice. Transformou-se em água salgada há um ano. Ah, que infortúnio. Talvez não. Tem que jantar conosco esta noite como nos velhos tempos, Charles. Eu não sei. Depende. Jeanette ficará muito desapontada. Nós temos muitas coisas a relembrar juntos. Volte, Charles, por favor. Eu vou tentar. Vou tentar. Charlie. Olá, filho. O que aconteceu? Oh, eu sofri um derrame. Quando? Há 8, 9 meses. Mas você não me escreveu contando? Ah, não era sério. É mais da idade. Charlie, eu li seu livro. Achei bom. Muito honesto. Obrigado. Eu devorei. Devorei mesmo. Tome. Isto é para você. Charutos Havana. Do tipo que você gosta. Quer que eu abra para você? Não, mais tarde. O médico dirá quando melhorar. Onde está Vicky? Você veio buscá-la. Se eu puder recuperá-la. Ótimo, ótimo. Como você cresceu, hein? Papai? Não está grisalho. Eu disse a todo mundo que você era grisalho. Oh, eu sinto imensamente. Oh, Tom. Obrigada. Claude. Olá, Charles. Estou muito feliz em vê-lo. Obrigado. Muito obrigado. Assim que recebi o recado telefônico, fui à escola e trouxe Vicky. Papai! Papai, veja! Ai! Oh! Oh! É maravilhoso como sempre. Papai! Que é?
Podemos ir ao bois? Lembre-se do trenzinho. Bem, eu... Oh, por favor. Por favor, esta é a primeira coisa que eu queria fazer quando você chegasse. Você tem quase uma hora até Marion voltar. Eu vestirei o casaco. Está bem. Como está Marion? Está bem. Eu quero que você saiba, Claude, quanto eu estimo... Oh, eu não fiz nada. Mostrei sua carta a Marion. Ela não poderia impedi-lo de ver Vicky. Eu esperava que ela me devolvesse Vicky. Eu preciso reavê-la. Eu preciso dela. Sim, eu creio que ela também precisa de você. Obrigado. Papai, papai, depressa. A hora quase passou. Sobre o seu livro. E sobre Marion. Se tivermos cuidado, tudo sairá bem. Papai? O que é? O que é que você tem? Nada, querida. Por quê? Você nem olhou para mim e nem me deu adeus. Oh. Então me dê uma outra chance. Volte para o trenzinho. Papai, eu... posso me sentar até dar a outra volta? Oh. Estou ficando muito velha para esse brinquedo. Você não acha? Sim. Você já está uma moça. Querida, você pensa sempre em sua mãe? Sim, muito. Eu não quero que você a esqueça. Eu tenho um retrato dela no meu quarto. Vovô diz que eu me pareço com ela. Você também acha, papai? Sim. Você parece muito com ela. Isso é sorte para mim. Papai, por que eu não moro com você? Por quê? Você não é feliz? Bem, não muito feliz. Você me entende, não é? Sim, eu entendo você. Então eu posso ir morar com você? Eu não sei. Eu não sei. Então não quer que eu vá? Mas é claro, querida. Papai, se você realmente me ama, deixa eu ir morar com você. Por favor. Vamos ver. Diga que sim, papai. Sim. Pronto, está vindo. Não foi difícil dizer sim, foi? Olá, tio Claude. De Bois, nós fomos ao Hermes e compramos uma coisa para o senhor, tio Claude, e para a tia Marion, e algo para mim também. E foi uma compra maravilhosa, um dia maravilhoso. Olá, tia Marion. Devia haver o que compramos para a senhora. É uma surpresa, veja. Está atrasada para o seu sono. Mas eu pensei que hoje... Vá para o seu quarto. Não quer ver o seu presente? Faça o que eu digo, por favor. Olá, Marion. Olá, Charles. É um prazer revê-la. Ah...
desculpe ter voltado tão tarde com Vicky. Oh, well, she would have been too excited to sleep anyway. A disciplina é muito importante. Você tem feito um ótimo trabalho com Vicky. Ela está crescida. O que achou de Paris? A maior parte da velha turma sumiu. Engraçado. Eu passei pelo Dingo esta tarde. Só para ver como estava. E não vi nenhum conhecido lá. Você devia julgar que já chega de bares. Como eu escrevi a você, eu tomo um drink todas as tardes, mas não mais. E faço isso deliberadamente. Para que a ideia de tomar um drink não cresça demais. É claro, Charles. Nós entendemos. Às vezes eu me esqueço e não tomo drink. Mas... sim, eu... eu fui ao Dingo para ver como estava aquilo e fui a outros lugares também. Lugares onde... Helen e eu... Marion, eu não posso continuar falando. Eu estou todo embaraçado e... Marion. Quer me devolver, Vicky? Eu não sei. Está muito bem falar em um drink, mas... quem me garante que agora... bem, quando eu... penso naqueles dias desperdiçados. Mas eu também penso neles. Eu estou trabalhando duro agora, Mary. Eu tenho um contrato para várias histórias curtas e eu estou começando um livro. E minhas irmãs vêm do Milwaukee para cuidar da casa para mim. Eu quero Vicky. Por favor, Mary. Se esperarmos muito mais tempo, eu perderei a infância dela e a minha chance de ter um lar. Eu não posso perdê-la. Você entende? Será quase como ter Helen de volta. Marion. Eu não posso evitar. Jamais na minha vida poderei esquecer aquela manhã em que Helen... molhada e tiritante. Você trancou a porta para ela. Marion. Mas você só relembra uma noite. Quanto tempo você vai me fazer pagar por uma noite? E quanto aos anos em que Helen e eu nos amamos? Não quero falar disso. Marion. Não vai me deixar ficar com Vicky? Não. Marion. Por favor. Eu não quero mais falar sobre isso. Eu sinto muito. O que vou fazer? Vamos ver. Cuidado, jantar. Marion. É inútil falar a respeito disso. Ele não ficará com Vicky. Nem agora, nem amanhã, nunca. Por quê? Você o odeia tanto? Sim. Pelo que ele fez, sim. Sim. É verdade. Ele cometeu um crime imperdoável contra a sua personalidade. É culpado de não ter percebido que você o amava. Você o encontrou, mas ele se casou com ela. Sim, ele é culpado disso também. E sendo culpado, é claro que tem que ser punido. E com que pena?
O que o magoaria mais? Tirar-lhe aquilo que ele mais ama. Sua filhinha, não podemos ter tudo o que queremos. Veja-me, eu queria todo o seu amor. Eu queria um filho nosso, fruto do nosso amor, não do seu desapontamento. Posso falar com você lá fora um momento? Eu creio que ela não gostaria que você ficasse sozinho. Mm-hmm.